Olá, você está no canal Bag TV? E hoje estamos aqui no Adopt Me. Vocês me pedem muito pra jogar esse jogo. E essa é a minha nova casa. É uma mansão. É uma mansão, só que não tem móveis ainda. Tá bem vazia porque eu acabei de comprar. Olha, se vocês verem aqui vai ser tipo uma sala. Aí tem aqui um dos quartos. Aqui outro quarto. Não, aqui na verdade é o cantinho do pet. É o cantinho do cachorro. Ué, somente pets pode usar isso aqui? Mas eu sou pet, cara. Olha a minha cara de cachorro. Tá, aqui vai vir o meu novo pet. E aqui parece ser um quarto. Eu ainda vou mudar isso aqui porque eu ainda não tenho um bebê. E aqui parece ser um banheiro. Eu ainda vou mudar toda essa casa. Eu acabei de comprar e ela veio assim. Mas eu vou mudar bastante coisa aqui. Só que o objetivo desse vídeo é diferente. Hoje eu quero adotar um pet. Na verdade, eu quero adotar um cachorrinho, mas eu não sei se vai vir, porque tem que chocar o ovo. Mas se vir o cachorrinho, vai ser melhor ainda, cara. Mas antes de começar, já vai deixando o like aí embaixo e se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito. Estamos em rumo a 2 milhões de inscritos. Então é isso, agora vamos pro lado de fora da casa. Olha, eu vou mostrar pra vocês. Olha como que é a casa pelo lado de fora. É bem bonitinha. É, ela só parece ser um pouco maior por dentro, né? Mas tá bem legal. Eu acho que é a melhor casa da rua, hein? Será que é a melhor casa da rua? Não sei. Olha só, e eu tenho uma bicicleta. Eu vou usar ela pra ir até o lar de adoção de pets. A minha bicicleta tem rodinha, cara. Eu não preciso de rodinha. Mas aqui, algumas pessoas têm carros, outras têm motos. Eu vi motos aqui também. Mas eu tenho uma bicicleta de rodinha. É só disso que eu preciso. Ok, pra onde era? Olha todo o pessoal ali. Nossa, esse cara tem um dragão. Ele tá montado num dragão. Eu quero um dragão, cara. Tá bom, eu vou ir lá adotar um pet. Aonde é mesmo? Eu esqueci onde era. Será que era aqui no pet shop? Eu acho que era aqui. Olha, tem como eu adotar esses bichinhos aqui? Isso é até melhor, cara. Porque aí eu não preciso chocar um ovo. Só que aqui não tem o cachorrinho. Tem preguiça, tem panda, axolote. Tem vários bichos aqui, ó. Tem até esse que voa. Deve dar pra montar neles também, mas eu queria um cachorrinho, cara. Um cachorrinho tipo esse aqui. Só que antes de comprar um cachorrinho desse, eu quero tentar a sorte lá na roleta de ovos. Vai que eu tenho sorte de ganhar um na roleta, aí eu economizo. Aqui, eu encontrei. Pra esse lado eu adoto pets e pra esse lado aqui eu adoto bebês. Mas eu quero um pet. Eu quero um pet, cara. Vamos lá, pode ser que venha qualquer coisa. Eita, que isso? Ovo de sudeste asiático? O que é um sudeste asiático? Eu tenho um ovo de algum bicho aqui na mão que eu ainda não sei o que que é. Eu vou chocar ele pra ver o que que é. Eita! Que isso? Que é? Ah, ele é tipo um gatinho? Ah, não é um cachorrinho e também não é um dragão. Mas é legal, cara. Eu gostei dele. Eu vou guardar ele e vou deixar ele lá em casa quando eu voltar pra casa. Ok, eu vou comprar esse ovo aqui que é mais barato. E eu espero que venha um cachorrinho legal. Na verdade, só vinha um cachorrinho, cara. Que é o mais difícil. Eu acho que esse é garantido de vir um cachorrinho. É um cachorrinho? É um cachorrinho? Cachorrinho? É uma formiga. Uma formiga, cara. Eu queria um cachorrinho. Tá, então vamos nesse ovo mais caro aqui. Se não vir o cachorrinho, eu vou ficar com o pet que vem aqui, porque eu não tenho mais dinheiro. Vamos lá, tem uma coroa. Ele tem uma coroa. Deixa eu alimentar e eu não tenho comida. Vamos chocar ele. Vamos lá, o que que vai vir? O que que é? Uma zebra? Eu nem sabia que tinha zebra aqui, cara. Por que uma zebra? Olha só, pelo menos eu acho que eu consigo montar na minha zebra. Pera. Dada? Ah, agora eu consigo montar na zebra. Eu não preciso mais de bicicleta. Eu vou dar o fora daqui com a minha nova zebra de estimação. Mas olha só, atualmente esses são os pets que eu tenho. Olha só, esse aqui é um asno. Tem como montar nele? Não tem como montar nele. Agora eu tenho uma formiga, uma civeta, que eu nem sei que bicho é esse, e um gato. Eu só não consegui o cachorro que eu queria, cara. Eu queria um cachorrinho. Agora deixa eu voltar lá pra minha casa. Casa com a minha zebra e os meus outros bichos de estimação. Vem cá, zebrinha, vem aqui. Olha aí, você consegue entrar aqui, zebra?
Aí ela consegue, tá se limpando. Ela tá terminando de tomar banho. Deixa eu ver se eu consigo fazer o gatinho tomar banho também. Entra aí, gato, toma banho. Tá fedendo, não tá não? Agora é só vir aqui e dormir. Dorme aí, gatinho. Eu vou dar uma volta e ver o que mais tem pra fazer nessa cidade. Eita, olha o carro dessa pessoa. Deixa eu pegar a minha bicicletinha. Ou não, vou pegar a zebra mesmo, já que o gatinho já tá lá em casa. Eu vou montar na minha zebra. E ela fica maior quando eu monto nela. Olha só, tá gigante a zebra. Vocês por acaso já viram um cachorro montando numa zebra? Eu acho que não. Bom, eu descobri que tem como trazer o meu pet pra acampar, olha só. Todo mundo aqui reunido pra fazer um acampamento. Eu vou me sentar, tem como colocar a zebra aqui também? Olha, a zebra sentou, cara, todo mundo acampando. A zebra tá dormindo? A zebra dormiu do meu lado. Ela tá com soninho. Olha só os pets tudo dormindo, cara. Que bonitinha. Nossa, todo mundo pegou as barracas já. Não tem nenhuma barraca sobrando? Eu vou ter que dormir aqui na caixa, é isso? Não, cara. Deve ter alguma barraquinha pra mim aí. Ei, quer dividir a barraca? Deixa eu dormir aqui. Olha aqui, eu tô dormindo também agora. Mas eu não posso deixar minha zebra lá. A zebra não pode ficar sozinha. Eita, que isso? Marshmallow! Olha, tem como eu colocar marshmallow na fogueira. Ah, eu tô comendo marshmallow. Isso que é um verdadeiro acampamento, cara. Zebra, você não pode dormir sentada, cara. Vem cá, eu vou te pegar e levar pra dormir. Preciso tomar um banho? Não, primeiro você dorme, cara. Aí, ó. Dorme aí na caminha. Amanhã você toma banho, cara. Banho não é prioridade agora. Amanhã você toma. Deixa eu pegar mais um marshmallow aqui. Aí eu deixo ele esquentando na fogueira. Eita, quase me queimo, peraí. Aí tá esquentando o marshmallowzinho. Aí eu vou e como o marshmallow. É isso aí. Que é isso aqui? Banho? Tem como dar banho no pet aqui? Vem cá, zebra. Você não queria tomar banho? Vem aqui, cara. Vamos lá, eu vou te levar pra tomar banho. Olha só, parece que esse aqui tá desocupado. Toma banho, toma. Olha aí. Não queria tomar banho? Tá tomando banho. Olha aí, a zebra tomou banho, cara. Já tá pronto pra festa? Pera aí, não precisa se animar tanto. Dorme um pouquinho aqui. Agora é minha vez de tomar banho, porque eu tô fedendo um pouco, eu acho, cara. Tô começando a sentir. Ah, mas tá tendo uma festa da pizza. É verdade, zebra. Vamos lá pra essa festa da pizza, cara. Vem aqui. Acorda, a festa da pizza tá começando. Vem cá. Vamos lá até essa tal festa da pizza. É perto daqui. Olha aqui, a festa da pizza é aqui dentro. Cadê? Cadê a pizza? Eu vim aqui pela pizza. Cadê a pizza, cara? Me falaram que tem pizza aqui. Cadê a pizza? Vamos lá, senta aqui, zebrinha. Eu já vou pegar uma pizza pra gente. Me sinto mal, vamos ao hospital. Mas calma, cara, a gente nem comeu a pizza. Eu acho que com uma pizza você vai ficar bem, cara. Que isso? Contratando? Eu não quero trabalhar aqui não, cara. Mas será que eles pagam bem? Ó, vou pegar um refrigerante e vou levar pra minha zebrinha. Será que ela gosta de refrigerante? Toma aí, pet. É isso aí, cara. Tá bebendo o suquinho. Agora eu quero uma pizza. Eu vim aqui pela pizza, cara. Que isso? Ah, é o cardápio. Tá, agora que eu já sei o cardápio, aonde eu pego a pizza? Será que eu peço pra ela? É, alguém pode me dar uma pizza aí, cara? Eu sei que você tá trabalhando, mas me serve uma pizza aí, cara. Ah, isso é uma pizza só, cara. Uma pizza. Garçom, me traga uma pizza aqui, cara. Não custa nada, só uma pizzazinha. Olha, ele tá trazendo a pizza? Ele trouxe a pizza, cara. Muito obrigado pela pizza. Finalmente, eu vou conseguir comer uma pizza nesse lugar, cara. Finalmente. Aí. Tô comendo uma bela pizza. Finalmente. Eu acho que zebras não podem comer pizza, cara. Isso aqui deve fazer mal. Só cachorros. Cachorros do Roblox, tá, gente? Não dê pizza para seu cachorro de jeito nenhum. Vamos, zebra. Vamos dar um fora daqui. Eu tô sentindo que você não quer mais ficar aqui. Então vamos dar um fora. A gente já comeu a nossa pizza. Seu pet está doente. Vá com ele no hospital. Eita, eu tenho que levar ele no hospital? Pera aí, cara. Então eu vou descer dele. Eu não quero cansá-lo. Eu vou levar ele na mão. Eu vou levar ele até o hospital. Eu que vou carregá-lo agora, cara. Ele já me carregou demais. Pera aí, vai ficar tudo bem, zebrinha. Vai ficar tudo bem. Aqui, ó. O hospital para pets. Aqui, ó. O enfermeiro. Meu petzinho tá doente, cara. O que que eu faço?
A doutora Coração está na direita. Cadê a doutora Coração? Aqui, doutora Coração. Meu pet tá doente, cara. Por favor, cura a minha zebrinha. Olha aqui. Ah, curou a minha zebra. Minha zebra está curada, cara. Muito obrigado, doutora Coração. Minha zebra está novinha em folha. Agora a gente pode finalmente ir pra casa. Olha aqui. Eu vou colocar agora a zebra pra descansar. Descansa aqui, zebrinha. Olha, agora é hora de passear com o meu gato. Eu não passei com o meu gato ainda. Olha, levar o pet no salão? Eu vou levar o meu gatinho no salão. Cadê o salão? Será que tem como eu usar a minha bicicleta e levar o meu gato na mão? Olha, tem como! Eu tô dando carona pro meu gato, cara. Eu tô levando ele na minha bicicleta. Vamos lá. Vamos no pet shop. Tô usando o pelo do gatinho. Eita, olha eu aqui. Ah, é uma vaga de emprego. Eu não tô afim de trabalhar aqui também, cara. Cachorros não trabalham. Cachorros dão trabalho. Olha, descolorir pet? Como assim descolorir? Isso aqui não é só pra dar banho, não, cara? O que tá acontecendo com o meu gatinho? Gatinho, o que tá acontecendo aí, cara? Eu não tô vendo. Tem uma neblina em você, cara. Eu não tô vendo. O que tá acontecendo com o meu gato, cara? O gato? Será que ele vai sair daí transformado? Ele vai sair daí diferente? Ou ele só tá tomando banho mesmo? Ah, ele só tava tomando banho. Senta aí agora. Vamos se secar, gatinha. 2 horas depois. Ah, eu tô pintando. Eu tô relaxando no meu spa. Que é isso? Ah, o Dogberg tá aqui relaxando. O que vocês estão fazendo? Eu tô aqui tendo uma sessão de spa, cara. Que vida boa, hein, Doguinho Berg? Tá aí no spa, fazendo cabelo. Que mais, cara? Ele tem uma zebra. É, eu tava cuidando da minha zebra, cara. Aqui dentro tem várias coisas pra fazer aqui com o pet. Vocês têm algum pet? Ah, eu tenho um gatinho. Eu tenho uma formiga. Eu vou trazer pra você ver. Aqui, ó. Ó meu gatinho, olha como ele tá fofo. Você tem uma formiga. Ah, vocês também, cara. Dá pra colocar eles aqui, ó. Dá pra dar banho neles. Vocês já tentaram? Deixa eu dar um banho. No... Deixa eu ver, peraí. Ai, ué, por que que uma coisa... O que aconteceu com o meu gatinho? Olha, dá pra fazer... Ele dormiu, cara. Dá pra fazer isso aqui com o pet de vocês, olha. Olha, caramba, que legal, cara. Como que você faz isso? Eu não sei, cara. Sabe o que é, Ria? Vem cá, Ria. Vem cá. Aqui no que eu tava pedindo. Vem cá. Quer pegar o pet? Vem. Olha só, a gente não tem... Cara, calma aí. Minha zebra aqui. A gente não tem dinheiro. A gente não tem dinheiro pra montar no nosso pet, né? Sabe o que a gente pode fazer? Que? Senta aqui. A gente pode pedir o pet dele, sei lá, enrolar ele. E aí subir o pet dele e sair correndo. Sair correndo, cara. Doguinho Berg, oi. Eu andei pensando aqui, o que que sai da gente lá fora que eu quero te mostrar uma coisa? Ah, lá fora? Pera aí, deixa eu pegar a minha zebra. Vamos lá, zebrinha, vamos montar. Olha só, é que aqui tem mais espaço, né? Mais legal. Nossa, o dia tá muito bonito. Olha o tamanho desse balão, eu não tinha visto o balão ainda, cara. Olha só pra isso, Doguinho Berg. A gente foi, e olha só que eu vou te mostrar bem legal. Eu sei até dançar, aprendi isso, ó, hip hop total. Ah, eu não sei dançar, como é que dança? Tá ali do lado de configuração. Ah, eu tô dançando em cima da minha zebra. Olha só que legal. Faz aí comigo. Olha só, o Rio até deu mortal. Ai. Mas o mais interessante do Doguinho Berg está por vir agora. Sabe o que é? O quê? Eu e o Rian foi lá no balão e aprendemos mágica, com o mágico. Cara. Uma mágica super legal. É só que pra fazer essa mágica, você tem que disponibilizar a sua zebra. Calma assim, eu não tenho ideia disso aí. Você me doa a zebra e eu vou fazer ela sumir. Mas fica tranquilo que eu vou fazer ela aparecer de volta. Pode ficar tranquilo. A gente faz aparecer e ela volta pra você, entendeu? A minha zebra? Isso, você clica nela e faz doar aí pra mim. Que aí eu vou fazer, que tem que fazer a mágica na minha mão, né, Berg? Ô, Doguinho Berg. Oi. Se você quiser, a gente te ensina a mágica depois. Aí você pode fazer com os seus outros amigos. Boa, Rian. Você é um gênio, é isso mesmo. Vem cá, Doguinho Berg. Vem cá, me dá a zebra. Tá bom. Ô, zebra, será que eu confio nesses caras? Você acha que a gente deve confiar? Oi. Ele vai cair. Ah, tá bom, né? Eles são conhecidos, né, cara? Vamos lá. Eles não vão fazer nada demais. Olha aqui, zebra. Você já vai voltar pra mim, tá, zebra? Eles só vão me ensinar a fazer a mágica. Pode ficar tranquilo, a mágica é muito legal. Ah, olha que aí. Legal. Olha só, deixa eu te mostrar uma coisa. Olha, eu acho que dá pra você montar na zebra também. Ah, montar é uma boa ideia. Dá pra eu fazer uma coisa bem legal montada nessa zebra nela. Dá pra montar. Nossa, eu ensinei ela a fazer isso. Que legal, isso. Tá preparado, Doguinho Berg? Cadê a mágica? A mágica é o seguinte, calma aí, Rian. Eu tenho que fechar os olhos? Tem que virar de costa. Vira de costa. E aí você conta até 10, tá bom? Tá, eu vou fechar os olhos e contar até 10. Vai, começa. Eu começo, vai. Vambora, vambora. 2, 3,
vem, vem. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, é a mágica. A zebra desapareceu, só que aí a mágica foi tão forte que sumiu até eu, Ian. Vocês sumiram com a minha zebra? A zebra não volta mais. Não, vocês não fizeram isso, cara. Vocês não fizeram isso. Eu só tenho uma coisa pra te falar. Oi. Tchau, tchau. Vem, Ian. Vamos lá pro nosso. Eu tô com a minha bike, eu vou atrás de vocês. Olha aqui. Atrás de vocês, cara, devolve a minha zebra, devolve. Eu vou pegar vocês, devolve aqui. Volta aqui com a minha zebra, cara. Onde você pensa que você vai com a minha zebra? Eu vou pegar. Ninguém pega a minha zebra assim. Sai, devolve minha zebra, cara. Já era, devolve minha zebrinha. Ela é minha, ela não é sua, você me tapiou, cara. Vem aqui, devolve. Você vai ver, cara, quando eu te pegar, você vai ver. Ah, cara, eu não consegui alcançar eles. Lá se foram eles com a minha zebra. Mas eu vou encontrar ela ainda. E quando eu encontrar, eles vão ver. Não vai ficar assim, cara. Olha lá, ele tá chorando na árvore. Vamos lá falar dele. É uma trollagem. Vamos lá. Eles estão vindo aí, oi. Não chora, velho, é só brincadeira, é uma trollagem. Isso não teve graça nenhuma, cara. Ah, foi mó legal, cara. A gente gosta demais de você. Até porque você é o melhor dog que eu já vi na minha vida. Aham. É sério, cara, pega aqui, ó, vou te passar. Agora você... dá a minha zebrinha aqui, cara. Passa pra cá, doguinho, vai. Doguinho, olha pra mim. Eu sei dessa trollagem de vocês. Oi. Você sabe que não foi maldade, né? Que foi só uma trollagem porque você é nosso amigo, né, velho? Uh-huh. É que eu vi você chorando na árvore, fiquei até com dó. É brincadeira, velho. Pega aqui, ó. Ai, que zebrinha. A zebrinha voltou. Muito obrigado, cara. Eu vou te falar que o Rian ficou doidinho pra voltar nela. O que você acha de dar a zebrinha pro Rian também? Pro Rian eu posso até dar, mas pra você não chega perto da minha zebra não, viu, cara? Eu sei que foi trollagem, mas eu não confio tanto assim, não. Não foi nada divertido, cara. Por um momento eu achei que era sério. Eu achei que vocês iam fugir com a minha zebra pra sempre. Que nada, Rian. Monta aí nela. Calma aí, Ria. Mas não corre, senão eu vou pegar minha bicicletinha aqui e vou atrás de você. Vai lá, Ria, vai lá que eu vou conversar com o Berg aqui. Não, você não, cara. Eu vou passar por cima. Sai daqui. Vem aqui. Oi, Doguinho, aí, Doguinho. Não, cara, calma, você não. Era, perdeu a zebra. Não, ó. Eu vou morder, que hein? Que isso? Vocês estão esquecendo que vocês estão mexendo com o cachorro, cara. É muito legal a zebra. Tamo aqui, Doguinho, Berg. Aí, ó. O Ria devolveu a minha zebra, cara. Ele não me trollou. Eu também devolvi. Demorou pra devolver, mas devolveu. Tá tudo bem, eu perdoo você. Doguinho, eu vou lá que eu vou jogar Dors com o Rian. Galera, quiser assistir Dors, só ir assistir no meu canal aí. Tenta não roubar mais nenhuma zebra lá, tá? É mais fácil eu fazer zebra do que roubar uma zebra. Tchau, tchau. Até mais, galera. Até mais. Pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal, hein? É, se inscreve lá no canal do Rian. No do John, você vai lá e pede pra ele me devolver a minha zebra. Dá dislike no John. Você é super legal, viu, Doug Bear? Eu te amo também, né? Vai lá, comenta uma zebra lá nos vídeos do John, vai, pra ele lembrar de mim. E lembrar que não deve mais roubar a minha zebra, cara. Então foi isso, o vídeo vai ficando por aqui. O meu objetivo inicial, que era adotar um cachorrinho, não deu certo, mas eu ganhei uma linda zebra. Uma zebra e mais alguns pets aqui. No final das contas, eu gostei. E eu tenho até uma piscina na minha casa, cara. Olha só, tem luz aqui embaixo. Se vocês gostarem desse vídeo e tiver muito like, eu volto pra fazer um vídeo reformando a minha casa e tentando adicionar novos pets, chocando novos ovos. Então deixa bastante like nesse vídeo e comenta aí se você quiser a parte 2. E já deixa alguma sugestão aí, você que já é mais experiente de Adopt Me. Mas eu vou ficando por aqui. Então é isso, eu vejo você no próximo vídeo ou no vídeo que tá aparecendo aqui por cima. Até mais!